Olá pessoal, venho trazer para vocês este lindo motivo. É um galho com três folhinhas e aqui temos o botão da flor. Para confeccionar este lindo motivo, nós vamos usar os fios estelina número 5 da cor escorrente na cor verde número 16. Também vamos usar estelina número 5 na cor rosa, na numeração 27. Vamos usar a agulha número 8 de 0,9 milímetros. É uma agulha bem fina para crochê. Também vamos precisar de uma tesoura para estar arrematando os pontos. Também vamos usar cola de pano para estar colando as pontinhas do nosso motivo. Vamos iniciar fazendo 25 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 e 25 correntinhas. Ficou desta forma. Então, agora nós vamos trabalhar nas correntinhas. Na segunda correntinha, vamos fazer um ponto baixo desta forma. No ponto seguinte, meio ponto alto. No próximo ponto, vamos fazer dois pontos altos, um em cada ponto da base. Seguindo adiante, três ponto alto duplo. Também um em cada ponto da base. Nós vamos fazendo assim, formando a folhinha. Três ponto alto duplo. Agora, dois pontos altos, um em cada ponto da base. Meio ponto alto. E um ponto baixo, desta forma. Então, esta é a primeira parte da folha. Vamos virar desta forma o trabalho. Junto no mesmo ponto que nós fizemos o ponto baixo, vamos fazer mais um ponto baixo, aqui junto. Um ponto baixo. Vamos fazer agora as mesmas quantidades de pontos. Meio ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos duplo, um em cada ponto da base, seguindo agora dois pontos altos. Meio ponto alto e um ponto baixo. Então, vai ficar desta forma a folhinha. E vamos fazer um pontinho baixíssimo, pegando na laçadinha de trás, um pontinho baixíssimo em cada pontinho da base, desta forma. Vamos contornando a folhinha. Chegando agora aqui no último ponto, nas correntinhas, vamos fazer quatro pontinhos baixíssimos, um em cada pontinho da base. Feito isso, está pronta a primeira folhinha. Vamos fazer a segunda folhinha. Para fazer a segunda folhinha, nós vamos fazer 15 correntinhas. Feito 15 correntinhas, vamos fazer a mesma quantidade de pontos que nós fizemos aqui da primeira folhinha. Então, nós vamos fazer um ponto baixo, meio ponto alto, dois pontos altos, desta forma, três pontos altos duplos, dois pontos altos.
um em cada pontinho da base também, meio ponto alto e um ponto baixo. Então, aqui, da mesma forma que nós fizemos a primeira folhinha, nós vamos fazer a segunda folhinha e a terceira folhinha. Chegando agora aqui no final da segunda folhinha, da mesma forma. Então, nós vamos fazer quatro pontinhos baixíssimos. O quarto pontinho baixíssimo, nós vamos fazer desta forma, pegando aqui o último pontinho da primeira folhinha, passando na correntinha, fazendo aqui quatro pontinhos baixíssimos. Vai ficar desta forma. Então, agora, para fazer a terceira folhinha, nós vamos fazer 15 correntinhas e fazer o mesmo procedimento que nós fizemos aqui na segunda folhinha. Pessoal, fiz aqui a terceira folhinha da mesma forma, desci aqui fazendo os pontinhos baixíssimos. Agora, ficou essas correntinhas do início. Nós vamos fazer um pontinho baixíssimo em cada correntinha. Então, nós vamos fazendo assim, um pontinho baixíssimo. Agora, chegando aqui no final, nós vamos fazer da seguinte maneira. Vamos subir uma correntinha dentro aqui da segunda correntinha. Nós vamos fazer seis pontos baixos. Tudo junto. Um, cinco e seis pontos baixos. Vai ficar assim, desta forma. Então, vamos virar o trabalho e fazer aqui um pontinho baixíssimo, fechando este círculo. Agora, subindo uma correntinha, no próximo ponto, nós já vamos fazer dois pontos baixos juntos no mesmo ponto. No próximo ponto baixo, novamente, dois pontos baixos. No último, mais dois pontos baixos, totalizando 12 pontos baixos no total desta carreira. Então, no primeiro ponto que nós fizemos, vamos introduzir a agulha e fechar fazendo um pontinho baixíssimo. Subindo novamente uma correntinha, no primeiro pontinho, nós vamos fazer um ponto baixo. Nos seguintes pontos, nós vamos fazer um ponto baixo em cada pontinho da base até completar seis. Então, aqui tem dois, três, quatro, cinco e seis. Seis pontos baixos, vamos fazer um aumento, mais um ponto baixo, junto no mesmo ponto. Nos próximos pontos, vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco e seis pontos baixos. Seis pontos baixos, mais um aumento. Chegando agora aqui no início da carreira, nós vamos introduzir a agulha no pontinho, fazendo um pontinho baixíssimo, fechando esta carreira. Agora, não terá mais aumento. Então, nós vamos trabalhar fazendo uma correntinha. Então, vamos contar. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13, 14 pontos baixos. Agora, vamos prender no primeiro pontinho, fazendo pontinho baixíssimo, subindo novamente uma correntinha. Vamos fazer mais 14 pontos baixos, um ponto baixo em cada pontinho da base. Nós vamos fazer três carreiras desta forma, com 14 pontos baixos. Pessoal, terminei aqui
a minha carreira. Fiz aqui, então, no total, desde o início, 7 carreiras. Então, como vocês podem ver, aqui é a parte onde fica o início de todas as carreiras. Então, continuando esta parte, vamos subir uma correntinha e vamos fazer 2 pontos baixos, um em cada pontinho da base, e vamos subir 3 correntinhas fazendo um picô, prendendo ponto, pontinho baixíssimo, junto no mesmo ponto, mais um ponto baixo. Nos pontos seguintes, vamos fazer mais 2 pontos baixos, desta forma. Também quero lembrar vocês que desta forma que eu estou fazendo, como vocês podem ver, não apareceu tanto assim a parte aqui que fica a costurinha, subindo uma correntinha e ponto baixo. Mas se vocês fizerem da mesma forma que faz a amigurumi, provavelmente ficará melhor ainda. Então, continuando aqui, vamos fazer mais 3 correntinhas, prendendo com um pontinho baixíssimo e mais um ponto baixo junto no mesmo ponto. Nos pontos seguintes, mais 2 pontos baixos, 2 pontos baixos desta forma, 3 correntinhas, prendendo com um pontinho baixíssimo, junto no mesmo ponto, mais um ponto baixo. Nos pontos seguintes, mais 2 pontos baixos, um em cada ponto da base, e novamente o picô. Então, nós vamos fazendo assim, na volta toda desta carreira, até chegarmos aqui no final. Pessoal, terminei aqui a parte das folhas. Agora, nós vamos fazer o botãozinho da flor. Então, agora, usando o fio esterlina número 5, da cor discorrente, na cor rosa, nós vamos fazer 15 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15 correntinhas. Nós vamos contar 5 correntinhas e vamos fazer um ponto alto, desta forma. Vamos pular um intervalo, no próximo, vamos fazer um ponto alto, 2 correntinhas e um ponto alto junto no mesmo ponto. Seguindo, pulando um intervalo no próximo, fazendo um ponto alto, 2 correntinhas e um ponto alto. Seguindo adiante, pulando um intervalo no próximo, fazendo novamente um ponto alto, 2 correntinhas e um ponto alto. Novamente, pulando um intervalo. Vamos fazer o último ponto, 2 correntinhas e o ponto alto. Então, aqui completou 6 pontos. Então, ficou desta forma, como vocês podem ver. Agora, fazendo a segunda carreira, vamos subir 3 correntinhas, vamos virar o trabalho e vamos fazer um ponto alto, desta forma, 2 correntinhas e 2 pontos altos. Passando para o próximo ponto, 2 pontos altos, 2 correntinhas e 2 pontos altos. Vamos fazendo assim até terminarmos aqui o último ponto desta carreira. Cheguei agora aqui no final desta carreira, ficou assim, vai abrindo um lequinho. Agora, virando o trabalho, vamos já fazer aqui 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. 7 pontos altos, vamos prender no meio com um ponto baixo, desta forma. Passando para o próximo ponto, fazendo mais 7 pontos altos.
Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete pontos altos, prendendo no meio com um ponto baixo. Então, nós vamos fazendo desta forma até chegarmos aqui no último ponto. Cheguei agora aqui no final da carreira, então agora nós vamos cortar o fio. E vamos deixar aqui uma quantidade pequena de fio. Vamos passar por dentro do ponto, desta forma. Agora vamos dobrar desta forma. Três, quatro, cinco e seis voltinhas. Fica assim. Vamos prender aqui este ponto, pegando aqui duas laçadinhas, passando aqui por dentro, prendendo o ponto. Vai ficar assim. Agora, nós vamos colocar este botão aqui dentro. E vamos começar a prender o botão na base aqui do galinho. Então, vou pegar duas laçadinhas da parte verde. Pode usar também agulha de mão para estar costurando, ou vocês podem costurar da forma que achar melhor. Então, aqui eu vou passar meu ponto por dentro dessas duas laçadinhas. Então, vocês podem perceber que eu peguei duas laçadinhas aqui e não apareceu nada do fio rosa aqui nesta parte. Feito isso, vamos pegar mais duas laçadinhas da parte rosa e passar o fio por dentro. Agora, duas laçadinhas da parte verde, passando por dentro o fio. Então, nós vamos fazendo assim na volta toda, até prender todo o botão da flor. Pessoal, terminei aqui o galho com folhas e botão de flor. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já se inscreva no nosso canal, curte e compartilhe este vídeo com seus amigos. E para a próxima aula, teremos mais novidades sobre como elaborar uma pequena peça usando esses motivos que eu estou mostrando aqui para vocês. Então, fiquem atentos às novidades e até nossa próxima aula!